Você curte música geek? Eu peguei as melhores músicas de 2023 de vários artistas. Marquinhos. Shine. 7 Minutos. Henrique Mendonça. Enigma. N-Rap e vários outros. E eu fiz 14 músicas virar uma só. O resultado, e tá completo no YouTube. Sentimentos, tantas emoções, tô sedento. Essa puta se cadenou na minha mão. Eu vou te mostrar o que é real.